pensa numa estradinha gostosa, velho, de pilotar. Entre Mirandiba e Carnaubeira da Penha. Muito legal, cheia de curvinha assim, ó. A estrada tá boa, o pavimento tá bom. Bem sinalizada. E umas curvinhas massas com um visual muito legal, velho. Pouco body, então dá pra você rodar de boa. Só desviando um remendozinho assim do asfalto, mas de boa. E nesse verdinho aqui, ó, lindo, né, velho? Muito legal, olha que estrada. Show, velho. Você pega uma descida dessa, ó. Aproveita aqui. Aí já pega o embalo. Aí já começa a subir de novo. E é assim o trajeto todinho. Subindo, descendo, curvinha. Sempre uma curvinha assim aberta, ó. Onde você faz na alta, de boa. Deserta. E olha que visual ali à frente, cara. Que coisa linda. É que na câmera você não tem percepção desse visual, velho. Fantástico. Vê se eu paro ali pra bater uma foto. Uma curiosidade, nesse trecho o pessoal deve furar muito pneu, viu? Porque eu passei aqui por 3 borracharias desde que eu saí de Mirandiba até aqui, que faltam ainda 7 km pra Carnaubeira da Penha. E é engraçado, não vi em nenhum momento uma borracharia isolada assim, em estrada nenhuma dessa que a gente tá trafegando. E nessa daqui eu já vi 3, só nesse trecho. E agora com esse visual fantástico, estamos chegando aqui em Carnaubeira da Penha. Mais um município, estaremos lá em 600 metros, então provavelmente entrando ali, ó, à frente aqui logo. Aqui, ó, rodovia PE-425. Olha, aqui tem um postinho. O posto Carnaubeira, mas a gente já está abastecido. Só perguntar ali onde é que fica a prefeitura. Passa aqui. Amigo, bom dia. Onde é o prédio da prefeitura? É o prédio da prefeitura? Não sei, não. Sabe não? Sabe onde é a prefeitura? Pode ir naquele beco lá, onde é que tá aquela casa amarela lá na frente? Certo. Pode descer nele direto, que eu quero ver. Ah, tá ótimo. Obrigado. O cara disse que aqui, onde tem essa amarela, esse município é bem pequenininho, acho que é um dos menores que a gente já marcou até agora. Vamos ver se ele disse que é só descer. Que é isso aqui, o fundo de pensão do município. Perguntar de novo. Amigo, bom dia. Onde é o prédio da prefeitura? Oi? O prédio da prefeitura? É, ah, tá ótimo. Obrigado. Programa Criança Feliz. Carro pipa para abastecer. Muita gente perguntou também por que tanto carro-pipa. É que aqui no sertão, galera, não tem abastecimento de água. Então o carro-pipa ele vem para suprir exatamente a necessidade. Eles retiram normalmente das barragens e trazem para cá. Ele disse que era por aqui, aqui, deixa eu ver, não, laboratório. Ele disse que era perto desse todo azul. Perguntar aqui. Tá tendo feira. Bom dia, amigo. Onde é o prédio da prefeitura? Ah, esse aqui? Não, pode subir aqui, ó. À esquerda aqui, você vê lá. Certo. Aí
Obrigado. Então a gente passou. Olha aí, tá rolando feira. E vem. Agora a bicha vai. Pronto. Sétimo dia. A família de Laurindo Bastos Gonçalves, conhecido como Dodô Bastos, convida amigos, familiares e a comunidade em geral para participarem da missa de... Vamos lá aqui, diz que era só voltar. Se voltar aqui. Ah! Eita! Essa realmente é pequenininha, a gente não ia ver. Chegamos em mais um município aqui, prefeitura aqui de Carnaubeira da Penha. Paradinha aqui no posto só para colocar a rota no GPS, aproveitar a sombra, lógico, né? Porque no sol ninguém merece, meu amigo. Agora que a lua do sertão saiu, é pesado. Ô, calor! Mas é assim mesmo. Aproveitei aqui, limpei bem a bolha, que tava bastante suja. Ficou bom agora, né? Quando a gente passa a cera logo de manhã, a vantagem é essa. Depois você joga uma aguinha e eu com um guardanapo bem daquele molinho. Passei, limpou, tá uma maravilha agora. Só que já, pela quantidade de borboleta que tá ficando aqui, minha jaqueta tá toda amarela, cara. Tem que botar pra lavar quando chegar em casa. E o visual é muito legal, muito legal. Várias montanhas. Fantástico. Ó, agora pegou uma nuvenzinha. Ou quando pega uma nuvenzinha assim, cobrindo o sol, chega a dar um fresquinho aqui, meu amigo. Município muito pequenininho esse Carnaubeira da Penha. Prefeitura bem pequenininha mesmo. Mas foi bem rapidinho. Marcamos. Agora a gente volta, passa por Mirandiba de novo, dentro de Mirandiba, e segue. Como são 11h55, eu queria ver se rodava aí por volta de uns 45 minutos no máximo, porque aí o sol começa a ficar muito quente. É a hora que a gente pode parar para comer alguma coisa, o tempo de dar mais uma bateriazinha, uma carga da bateria aqui da GoPro. E hoje a gente tem mais Calumbi, Santa Cruz da Baixa Verde, e chegamos em Triunfo, onde será a nossa pernoite. E vamos passar mais um dia amanhã em Triunfo, conhecendo. Eu não conheço o município de Triunfo, dizem que é muito legal. E aí é óbvio que você acompanha tudo aqui, né? Esse é um projeto que não mostra apenas estrada, eu quero mostrar também tudo que eu tiver conhecendo aqui em Pernambuco para você. E, como sempre, ó, muito cuidado na estrada com nossos amiguinhos, o bodinho tradicional aqui no sertão. Igreja Nossa Senhora da Penha, fica aqui, ó, bem pequenininha, ali em cima. E que visual, velho. Curte um pouquinho dessa estrada aí.
E uma das coisas interessantes nesse bate e volta é que você vê a estrada de dois pontos de vista, né? Você vê no sentido indo e no sentido voltando, que é diferente. A gente acha que tô na mesma estrada, mas não. O visual é completamente diferente quando você vai do que quando você volta. Então é interessante também quando tem esse tipo de situação. E aí tem muita gente também que fala assim: poxa, Rafael, mas eu tenho que bater e voltar, é perder tempo, é andar mais. Cara, o objetivo aqui é andar de moto, é colocar a tua moto na estrada. Independente, você vai estar rodando. Isso é que é legal. Isso é uma diversão, cara. É muito bom, é muito bom. Ó, uma borracharia. Você lembra que eu falei? Mais duas ali na frente vão ter. Só nesse trechinho aqui. Visual fantástico aqui. Mais uma nuvenzinha cobrindo o sol. Parece que liga o ar-condicionado. Curvazinha bem aberta aqui. Veja isso, que coisa linda, velho. Já estamos novamente visualizando a cidade de Mirandiba. Vamos passar pelo centro da cidade novamente. Dessa vez a gente não para. Aí já segue aqui na 425 até encontrar a BR-232 novamente. Agora passa esse carro aqui. E para chegar em Carnaubeira da Penha, necessariamente tem que passar aqui em Mirandiba. Tem um caminho que eu tava olhando para chegar por Floresta, mas é em estrada de barro. E aí ficava até mais perto, mas eu disse, não vale a pena. Que aí no lugar de ter feito essa rota que eu fiz, eu faria ontem Ibimirim, viria para Carnaubeira da Penha pela estrada de barro e aí faria essa volta. É, chegaria aqui em Mirandiba e subia para Verdejante. Mas aí eu fiz o inverso. Que eu fiz não vale a pena, é melhor fazer um bate e volta do que a gente pegar ali em torno de 30 km de estrada de barro. Não compensa, a gente não sabe como é que a estrada tá. Se a estrada tivesse de barro batido, beleza. Mas se a gente pegar, feito pegou na outra etapa lá do projeto, que pegou 28 km de uma estrada, não tinha muito cascalho, muita areia fofa, muita aquela que chamam costela de vaca, aquilo ali, meu amigo, você não consegue render na moto, então não valia a pena. Esse quebra-mola, meu amigo, é assassino, viu? Opa, quase que eu fico aqui, hein? Então, você aqui novamente no centro da cidade de Mirandiba. Pavimento de paralelepípedo. Aí, para ajudar, ainda tem quebra-mola. Pessoal aqui do mototáxi. Passar. Vamos lá. Sabor nordestino. Self-service. Mas a gente não vai parar para almoçar agora, não. Vamos ver se a gente consegue dar mais uma adiantada, que são 12 e 12.
A gente tomou um café bem reforçado lá no hotel, então não precisa parar agora. Pronto, essa aqui é o centro da cidade de Mirandiba. Tem até uma lojinha da Honda aí, ó. Hoje fechado, porque hoje é segunda-feira de carnaval. E vai ter carnaval amanhã aqui. Eu vi o carro de som anunciando. Então, você já entrou na cidade e já saiu. Agradecemos aí pela sua visita, por nossa visita, né? Porque eu não estou só, estou visitando aqui com vocês. Então, muito obrigado por estar presente aqui nesse projeto. E vamos aqui na saída da cidade de Mirandiba, agora rumo BR-232, sentido a cidade agora de Qualumbi, ou é Qualumbi. Eu vou, na hora da parada, eu vou me informar melhor e informo a você, beleza? Vamos lá? Esse trajetozinho, como a gente já fez na vinda, não tá ruim. Então dá pra gente aproveitar e fazer uma velocidadezinha aqui tranquila. Vamos lá. Já vamos deixando aqui a BR-425. Faltam 350 metros. E aí pegando a BR-232 agora rumo Recife. Não estamos voltando ainda, mas agora todas as cidades já são daqui para o litoral. Então não tem mais nenhuma cidade mais distante aí pra gente precisar pegar. Então todas são agora daqui de Serra Talhada, na realidade, para baixo. Então isso é mais fácil da gente realizar durante o ano. Então muito bom aí a gente conseguir finalizar essa etapa e marcar esses três últimos municípios que ficaram. E aí o pessoal me pergunta: poxa, Rafael, mas por que você deixou esses três últimos só aí? O que acontece, galera, é que eu tinha planejado para a primeira etapa 7 dias. E como teve um problema no pneu da SH, se você não viu, acompanha lá toda a aventura desde o início, porque eu explico bem o que aconteceu. E aí eu tive que perder 2 dias aí esperando o pneu. Se transformaram em 5. E aí é claro que eu não conseguiria finalizar no mesmo período. Então essas três aqui passaram, na época eu não tinha como ficar para fazer. Eu tinha um compromisso em Recife, precisava chegar. Então eu deixei e para uma próxima etapa, e apareceu agora a oportunidade no carnaval de tirar mais essa semana inteira viajando. Então foi muito bom que aí eu vim, peguei esses mais distantes, e agora a gente pega retornando para Recife e vai pegando gradativamente aí no nosso caminho, beleza? Então vamos embora, vamos dar uma paradinha provavelmente em Serra Talhada aí para comer, porque o nosso destino final está aqui em 70 km, final não, né? Próxima cidade a ser pega no projeto 70 km. São 12h22, então mais aí uns 25 minutos a gente deve estar em Serra Talhada. É onde provavelmente a gente deve parar e passar um tempinho lá, beleza? Vamos embora, você vê tudo aqui no canal. Aproveita aí para curtir o vídeo, galera. Curte porque o YouTube, ele privilegia os vídeos que tem muita curtida. E eles também divulgam mais o conteúdo. Então, e também peço para você compartilhar, cara. Mostra para um amigo, chama um amigo para fazer uma aventura como essa, e aí mostra todos os vídeos. Então, você pode fazer em qualquer estado, tá? Voltamos à Serra Talhada. Dá para ver a igreja daqui, ó, como ela é alta. Procurar agora um lugar para comer, dar aquela esticada nas pernas. Hoje o nosso trajeto é curto, curto assim, né? Faltam agora só 2 municípios para que a gente chegue em Triunfo. Então, não são também distâncias longas, longas. Vai dar para fazer aí na boa e chegar em Triunfo cedo. Ver se a gente aproveita alguma coisa de carnaval lá. Deixa eu ver se eu passo esse caminhão quando puder, porque aí fica na minha frente, eu não vejo, caso veja algum posto legal.
paradinha aqui em Serra Talhada para comer. Então comemos aqui na conveniência São Cristóvão, muito legal. Um lanchezinho rápido, uma coxinha, tomei uma aguinha de coco para dar uma hidratada, que é sempre bom. A gente hoje não tá muito quente, mas a gente tem que lembrar sempre de estar hidratando, tá? A moto abastecida, não vou precisar abastecer, aqui para Triunfo é perto. A gente vai passar agora na prefeitura de Calumbi, depois Santa Cruz da Baixa Verde, e aí finalmente a gente chega em Triunfo, onde provavelmente a gente vai chegar cedo, daqui para lá são total 44 km fazendo todo esse trajeto. Então já coloquei aqui no GPS, tudo pronto. Só esperar a Vanessa, que foi ali na farmácia. É bom que também aqui a gente já fez uma parada geral. Aproveitei aqui para ir no banheiro, farmácia, comer. Então a gente perde tempo, menos tempo. Na realidade, se tivesse que parar em uma farmácia em algum lugar, foi bom essa paradinha estratégica aqui. É um posto Ipiranga. E ali atrás fica duas serras muito legais. Tem foto no Instagram. Então curte lá.